Hahaha, Angry Bird, eu peguei todos os seus ovos, Red, e quero ver vocês pegarem ele de mim. Vou fazer uma gemada com todos eles, e nem adianta chamar toda a sua galera para recuperar eles. Olá, Red. Fiquei sabendo que você está precisando de ajuda? Que bom! Então vou trazer todos os meus amiguinhos para ajudar você e toda a sua galerinha. Gente, se vocês chegaram também agora aqui no canal da Duda, não se esqueça de se inscrever, deixar seu like e ativar o sino. Tá bom então, vou te ajudar. E aí galera, beleza? Vamos começar no jogo de hoje, pessoal. Olha que bacana a gente no Angry Bird 2. Ganhamos uma caixa no baú mágico do Angry Bird. Vamos ver o que a gente tem aqui dentro. Dentro do baú tinha um anúncio, pessoal. Até dentro do jogo tem anúncio. Havaí Match 3, mania, alguma coisa. Tá, eu quero saber onde está o X. Ali. Então vamos, pessoal. O que a gente tem aqui? Chapéu de namorado. Concluído. Horrível. Ele ficou horrível. Vamos lá, pessoal, então. Nossa primeira missão. Deixa eu dar uma boa tarde pra galera, né? Que tá chegando aqui. Boa tarde. Estamos na missão 12, pessoal, e vamos ver o que espera a gente. Está carregando a missão 12 e vamos ver se a gente libera mais um amiguinho. Nós temos superpoderes. Eu vou usar um de gelo. Está carregando, pessoal, então vamos. Vamos usar o bomba aqui embaixo. Catapimbas. O bomba é muito bom, galerinha. Ele arrebenta tudo e a gente ganhou outra carta mágica do bomba. Vamos ver agora. Que tal a gente jogar um gelo? Tudo ficou fraco agora. Será que a gente consegue jogar o Terêncio aqui dentro? Vamos lá, Terêncio. Passou. Isso. Devolve o Terêncio para nós. Ó, o Terêncio. Está parecendo um ping-pong. Ó. Conseguimos passar, pessoal. Então nós temos o Terêncio, o Red e o Bomba. Não quero presente. Vamos jogar logo pra gente finalizar essa live usando o Bird. E quem tá chegando agora, pessoal, já deixa seu like e se inscreve para não perder todos os vídeos aqui do canal. Angry Bird.
Missão 13. Vamos usar um pato. Vai saber, né, gente? Não precisa do pato. Chuva de pato nos inimigos. Ai. Vamos usar o Red. Não, vamos usar o Bomba. Ele é mais forte e vai dar certinho. Vai, Bomba. Explode tudo. Conseguimos. E ganhamos mais um Bomba. Agora vamos para a segunda missão. Quem que a gente vai usar? Olha, pessoal, esse é mais grande. Eu acho que a gente pode usar o Terêncio. Se eu mandar o Terêncio com tudo, ele pega os 3. Ou a chuva de pato. O Terêncio é o mais nervoso. Vai, Terêncio. Ué, vai lá, engole o Terêncio, engole. Oh. Chuva de pato. Será que conseguimos? Eita, pessoal, tá muito difícil. Opa, um pato extra. Vai, Bomba, você pode salvar todo mundo agora. Cabum! O Bomba salvou o dia, pessoal. Conseguimos passar mais uma missão. Nos sobrou o pato e o Red. Conseguimos passar mais essa missão? Vamos para a missão 14 agora? Não? Tem que acabar com... Ah, achei um escondido. Que malandro, ele estava escondido ali. E conseguimos passar mais essa missão. Agora vamos para a terceira missão do dia. Pessoal, vou usar até uma carta mágica agora.
próxima missão, pessoal, agora é com a Duda. E aí? Gente, eu acho que não vai dar não, sou muito ruim de ler, aquela vai ter que... Eu vou usar o bomba. Apertado para ele explodir. Apertei. A gente tem 2 pássaros e que tal o Red cuspir fogo lá naquele. Vai, Red, ó, fica olhando. Agora eu vou apertar o botão e... Não! Tá vindo, tá vindo. Vai lá, bomba, finaliza o serviço pra gente. Azarão, metram, Shazam! Vamos lá. Pessoal, e assim a gente finaliza a nossa live do dia de Angry Bird junto com o Boi da Cara Preta. E se você gostou desse vídeo, não se esqueça de se inscrever, deixar seu like e até a próxima. Tchau. Olá, Red. Fiquei sabendo que você está precisando de ajuda? Que bom! Então vou trazer todos os meus amiguinhos para ajudar você e toda a sua galerinha. Gente, se vocês chegaram também agora aqui no canal da Duda, não se esqueça de se inscrever, deixar seu like e ativar o sino. Tá bom então, vou te ajudar.